Vamos falar de operação, e essa eu gostei do nome, Operação Bacamarte, que cumpriu mandados de busca e apreensão a alvos ligados a crimes diversos na cidade de Caratinga. O Miguel, foi em endereços diferentes e diferentes também é o título dessa operação, né? É verdade, Saulo. Isso acontece porque os batalhões de polícia militar criam nomes. Para as operações que são realizadas nas cidades que fazem parte das unidades, viu? Mas neste caso, lá em Caratinga, essa operação tem como principal objetivo retirar de circulação. Armas de fogo e entorpecentes. Mas em relação aos endereços, foram em duas casas no bairro Anápolis. A primeira foi na residência de um homem de 34 anos. A polícia foi até o local após uma denúncia e durante as fiscalizações, os, os militares perceberam. Uma tomada com características bastante suspeitas, viu? Então, os militares retiraram a tampa da tomada e perceberam que não tinha nenhum fio de energia. Então, a polícia encontrou drogas e dinheiro. Já o segundo endereço foi na casa de um homem de 29 anos. A polícia foi para lá, o homem ficou bastante nervoso e ele acabou confessando que tinha drogas e outros materiais dentro de casa então nessa nessa operação né nos dois endereços resultou na apreensão de porções de drogas cocaína pinos de cocaína, balança de precisão aparelho celular, um caderno que servia para as anotações e cerca de 14 mil reais também foram apreendidos todos os materiais encaminhados para a delegacia de polícia Civil, e os dois homens também encaminhados para a unidade policial. E é claro que as operações vão continuar lá no município de Caratinga. Saulo Bernardo. Obrigado, Miguel. Boa noite para você. Até segunda-feira.